Na fatologia, página 1, 16ª linha, poderia abordar a superação das coleiras do ego rumo ao cumprimento da Max Proex grupal? Aqui, 16ª. Bom, isso daí é a pessoa, por exemplo, quando ela começa a trabalhar com o processo da Invex, ela é dentro das dedicações, dos trabalhos que ela realiza, muitas vezes a pessoa fala assim: ah, eu vou aplicar uma técnica evolutiva, seja uma Invex ou a Resex, é para eu ter um benefício evolutivo. Na verdade, é um processo de autoabnegação, porque ela começa a ter que, desde cedo, né, lá nos 700 experimentos, já se falava nesse aspecto, né? É uma dedicação que muitas vezes ela vai ter que abrir mão do seu ego para poder se dedicar a uma tarefa mais libertária. Então, essa situação aqui é justamente isso. Quanto mais a pessoa entende a importância da inversão existencial, da técnica evolutiva na vida dela, mais ela passa a ter o foco nessa Maxi Proex grupal.